E agora é o seguinte, olha, vamos falar do circo, o Circo Picolino, que está retomando as atividades públicas com espetáculo amanhã e também no domingo. Quem está lá nesse momento ao vivo e mostra um pouco do que vai rolar é Ramon Lisboa. Ele já está ali, ó, posicionado. Boa tarde, meu querido Ramon. Boa tarde, meus queridos. Boa tarde a todo mundo do programa Universo. Léo, Alex, você que está em casa querendo se divertir na sexta-feira ou no final de semana, a opção a gente vai passar agora, Circo Picolino. Para muita gente, o circo estava fechado, né? Em meio à obra, né? Entre as obras da prefeitura, mas o circo está de pé sim. E, infelizmente, esta semana vai começar a sessão que vai se despedir do espaço, né? É apenas esta temporada em que o Circo Picolino fica aqui. Foram 20 anos neste espaço, mas agora vai dar adeus. E amanhã, a partir das 5 horas da tarde, vai ter um espetáculo maravilhoso no Picadeiro, matando a saudade de muita gente, matando a saudade da infância. Vou conversar com Marcelo Galvão, dos responsáveis por essa exposição maravilhosa. Parabéns, Marcelo. Conta um pouco pra gente e como a gente vai matar a saudade do circo também. Essa residência, a gente está aqui há 45 dias, juntos, são artistas nacionais, artistas soteropolitanos, e a gente está construindo esse espetáculo que fala sobre essa passagem do circo, né, essa mudança do circo, desse espaço para um novo espaço, e aí, dentro dessa nova configuração que a gente está trazendo aí, a gente traz memórias do circo, memórias de cada artista com o circo, e o que isso tem a ver com as nossas histórias diante desse... Um pouquinho da despedida, né? É uma apresentação que despede o próprio Circo Picolino aqui em Pituaçu do público. A gente agradece a esse espaço que foi sagrado, que durante muito tempo formou muita gente aqui, e vamos um pouquinho mais à frente, como o próprio Anselmo diz, né? Que na beira do mar, lugar comum, a beira-mar, a gente está indo novamente para a beira-mar mais uma vez. Então, para quem estava acreditando que o circo iria acabar, iria fechar, nada disso. O Circo Picolino está de pé, vai ter a última temporada, mas vai aqui pertinho, vai para Pituaçu também, um pouco depois de uma obra que a Prefeitura de Salvador está fazendo aqui na Orla. Exato. Na verdade, o circo nunca parou. Às vezes a gente fica com meio frágil, perna bamba, mas estamos agora firme e forte, cada vez mais forte, com um coletivo lindo, né? Esse novo coletivo Baiano de Circo, que pensa o circo em várias vertentes, seja ele artística, educacional. Estamos aí trazendo essa variedade, e com a programação também intensa nesse verão que vai vir em janeiro, com cursos, outras residências, curso para criança, curso para adultos. E diversas pessoas passaram pelo Circo Picolino. Nesta apresentação, 90% já teve passagem por aqui. Exatamente, todo mundo teve passagem por aqui, só um especial que veio de São Paulo, que é a primeira vez dele aqui no Picolino, né? Mas com esse desejo, porque o Picolino é conhecido nacionalmente, né? E é esse desejo em comum de vir para a Bahia, de vir para esse circo que é a beira-mar, né? E esse jeito baiano de fazer circo. Isso é muito legal. A gente está nesse momento mostrando um pouco do ensaio. A apresentação, como eu disse, é amanhã e domingo, a partir das 5 horas da tarde. Luana está ali se concentrando, mas assim que ela puder, eu vou chamar a Luana aqui. Luana também faz parte do espetáculo. Chega aqui, tudo bom, meu amor? Toda sorridente, está cansada. Eu sei que você está cansada. Lindo, não precisa lindo. Disfarçar, não. A gente queria falar também sobre essa despedida do circo daqui, desta região da Orla de Salvador que nós estamos, para um outro ponto. O circo continua de pé, continua existindo, continua com a apresentação linda para o público. Eu queria saber também o valor do ingresso para a apresentação de amanhã. Então, o Circo Picolino está funcionando, a gente está aqui, a gente ainda está em negociação dessa mudança, que provavelmente ainda é aqui na Orla de Pituaçu, e amanhã a entrada é gratuita, e quem quiser colaborar, chegar, estar presente já é uma colaboração, mas também a gente vai poder estar recebendo aí o pague quanto puder, a colaboração consciente. Isso é muito bacana, porque vocês, como o Marcelo bem disse, viveram momentos de altos e baixos, né? Tiveram dificuldades financeiras, isso não é novidade para ninguém, vocês não têm vergonha disso, mas vocês mantiveram a arte de pé, a arte viva, a arte circense. Sim, são 38 anos, então nesses 38 anos, muita glória e muita luta, né? A gente aqui no momento, a gente está precisando urgentemente requalificar o espaço, a gente precisa mudar lona ou ter uma estrutura fixa, a gente está cheio de planos, cheio de projeto para 2024 e para os próximos anos, e acredito que é o momento certo disso tudo acontecer, que a cultura está bombando e a gente vai... Vai decolar com toda certeza. E a forma de ajudar o Circo Picolino é justamente comparecendo no circo e fazendo essa ajuda voluntária amanhã às 5 horas da tarde e também no domingo às 5 horas da tarde. Qual o público
estimado? Então, aqui cabe gente, hein? Então dá para vir todo mundo, aqui cabe 500 pessoas, fácil. Então a intenção é sábado e domingo a gente ter gente aqui com a gente, comemorando nossos 38 anos e abrindo essa porta aí para os próximos anos que estão chegando. Com toda certeza, obrigado, viu, Luana? Lembrando que a gente está num período de recesso escolar, eu quase tomo um chute aqui, mas faz parte, eu que vim parar no lugar errado, não é não, Marcelo? Lembrando que a gente está num período de recesso escolar, então a meninada está dentro de casa, garota. Tá doida querendo gastar energia. Paiinho, maninha, tá acompanhando o programa Universo? A opção já foi dada. Amanhã, 5 horas da tarde, domingo, 5 horas da tarde, Circo Picolino. Olha que coisa legal. A gente vai encerrando por aqui, mostrando essa cena bacana, bonita. É o circo vivo. O picadeiro tá vivo, tá de pé, tá no alto. E a gente espera que em 2024 volte ainda com tudo. É arte circense viva em Salvador, na Bahia do nosso Brasil. É isso mesmo. Ô, Léo Sampaio, eu duvido você fazer isso aí, ó. Eu duvido. Parabéns. Que cena maravilhosa, que cena bonita. Eu duvido você, Leonardo Sampaio, você, Alex Lopes, juntos fazerem uma cena dessa. Eu só de ver já tô caindo, viu? Já tô me desequilibrando. Ai, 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 ai. Só que é muito estudo, muito treino, é uma arte viva, mas que requer também muito treinamento. É uma rotina árdua, rotina diária para chegar nesse molejo aí diferenciado dessa arte. Volto com vocês, meninos. É, seu Ramonzinho, não dei ideia não, viu? Porque daqui a pouco o pessoal da produção do programa Universo vai estar querendo que tanto o Leonardo quanto o Alex façam aí essas estripulias. Eu posso até tentar. Você sabe que eu não me faço, né, de rogado não. Eu vou correr atrás mesmo. Mas que tem aí uma SAMU no lado, porque a gente não sabe o que pode acontecer, né? É isso aí, viva a arte circense, em especial aí ao Circo Picolino, porque além de toda essa arte, né, de circo, é um espaço que tem um envolvimento cultural absurdo, né, com a nossa cidade, há muitos anos. Então a gente fica aqui até para fazer um pedido para os patrocinadores, as empresas, que cheguem junto aí para apoiar essa causa. Mas isso aí, eles estão precisando de uma lona nova. Isso aí para uma empresa não é nada, né? Para ter uma atenção especial. A gente vê tanta empresa patrocinando aí coisas que não tem nada a ver, né? A gente pode patrocinar aí sim um Circo Picolino e que ele permaneça em um espaço público bacana para eles. Se tiver que sair desse espaço, porque a gente sabe que está tendo aí, né, uma mudança, uma reforma geral na Orla de Salvador, mas se tiver que ter essa mudança, que eles permaneçam em um espaço que seja acessível, né, para a população de Salvador. Não adianta estar saindo aí de um ponto que já é conhecido há muitos anos para ir para um espaço totalmente diferente e até que as pessoas não tenham esse acesso, né?